O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Celebrava-se em Jerusalém a festa da dedicação do templo. Era inverno. Jesus passeava pelo templo no pórtico de Salomão. Os judeus rodeavam-no e disseram: até quando nos deixarás em dúvida? Se tu és o Messias, dize-nos abertamente. Jesus respondeu: já vo-lo disse, mas vós não acreditais. As obras que eu faço em nome do meu Pai dão testemunho de mim. Vós, porém, não acreditais, porque não sois das minhas ovelhas. As minhas ovelhas escutam a minha voz. Eu as conheço e elas me seguem. Eu lhes dou a vida eterna. E elas jamais se perderão. Ninguém vai arrancá-las de minha mão. Meu Pai que me deu estas ovelhas é maior que todos. E ninguém pode arrebatá-las das mãos do Pai. Eu e o Pai somos um. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos aqui presentes e irmãos que nos acompanham pela TV Imaculada, eu queria só parar sobre uma pergunta que o povo fez, sobretudo as elites do tempo, os sacerdotes, os escribas e fariseus, fizeram a Jesus: se tu és o Messias, dize-nos abertamente. Então, até quando nos deixarás em dúvida? Eis a pergunta que eles faziam, porque perguntavam-se a si mesmo: mas ele é mesmo o Messias? Mas pela conversa, pela tradição, o Messias vem assim, de uma forma empolgante, majestosa, poderosa, libertadora, política. Dize-nos se tu és o Messias. Jesus responde: eu não respondo. Olhem, vocês conhecem, vocês me acompanharam e viram tantos milagres. O milagre diz o quê? Vocês devem saber ler os sinais dos tempos, os sinais, saber ler os fatos. Muito bem. Hoje, né, estamos vendo já pelas pesquisas que a maioria da nossa juventude não acredita mais na Igreja Católica. Se formos dar crédito a uma pesquisa da Folha de São Paulo, a maioria dos nossos jovens não são mais católicos. Então nos perguntam: dize-nos se tu és verdadeiramente cristão. E nós podemos ter a moral de Jesus de dizer: veja como eu vivo. E você então poderá dizer que é ser cristão, que é ser discípulo de Cristo. Nós temos a mesma moral, a mesma hombridade, a mesma convicção de que as minhas obras, o meu viver, convence aqueles que não creem. Eu penso que nós temos que muito levar a sério o esforço da nossa conversão. A maioria do nosso povo não vem pessoalmente, nem comunidade, que nós somos verdadeiros discípulos de Jesus Cristo.
Há muito para mudar, há muito para converter, há muito para a gente se transformar, se quisermos ser transformadores com o fermento da massa do reino de Deus. Então, meus irmãos, nós temos que nos converter. Essa pergunta é muito séria para mim. Dize-nos se tu és verdadeiramente cristão. Eu posso dizer, veja o meu modo de viver, as minhas obras, o meu modo de ser como Jesus no meio do povo. Eis aí o questionamento que eu preciso fazer, mas cada um dos que me ouvem devem também se questionar. Então vamos pedir a Nossa Senhora que nos ajude a buscar verdadeiramente a essência da mensagem de Jesus. Devemos ser fermento na massa para que ela vá se transformando. Não é necessário que eu apareça, mas é importante que a minha ação transforme a sociedade, a comunidade, ou então as pessoas que vivem ao meu redor. Que Nossa Senhora nos ajude, porque ela foi capaz de fazer isso. Que nos conceda esta graça também a nós. Amém.